Família apresenta Amplitude 88. Bom dia, ouvintes da Rádio Universitária Paulo Freire. Começa agora o Amplitude 88, o programa delas na ciência. Eu sou Clarice Rabelo, estudante de jornalismo da UFPE. E eu sou William Araújo, também estudante de jornalismo da UFPE. Lembrando que, além da transmissão na frequência 820 kHz, você também pode nos acompanhar pela nossa live no Facebook. Basta procurar por Rádio Universitária Paulo Freire. Também estamos no Instagram, Twitter e YouTube. Falando em YouTube, todas as edições do Amplitude 88 estão lá para você assistir. Após as nossas transmissões, dá uma passadinha lá e confere. Então, desde o dia 30 de agosto, o litoral nordestino vem sendo contaminado por um vazamento de petróleo cru. De acordo com o Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, o IBAMA, esse petróleo já foi identificado nos 9 estados do Nordeste e mais de 200 localidades foram atingidas numa faixa de mais de 2 mil quilômetros. Pesquisadores afirmam que pode demorar décadas para que os danos desse óleo causa ao meio ambiente sejam reparados. Nos últimos dias, essa catástrofe vem motivando voluntários a irem fazer a limpeza das praias com as próprias mãos. Isso mesmo. Na última segunda-feira, dia 21 de outubro, cerca de 900 toneladas de óleo já haviam sido coletadas das praias, sendo 275 toneladas apenas no litoral pernambucano. Para falar sobre esse vazamento de óleo nas praias do Nordeste e seus impactos, no programa de hoje vamos conversar com Juliana de Lemos Santana, doutoranda em oceanografia pela UFPE. Seja bem-vinda, Juliana. Seja bem-vinda. Obrigada, gente. Bom dia a todos os ouvintes e obrigada pelo convite. Então, para começarmos, minha primeira pergunta: quais são os danos que esse óleo que está aparecendo nas praias do Nordeste podem causar no sistema marinho, Juliana? Então, gente, esse óleo, ele é altamente tóxico. A partir do momento em que ocorre o vazamento, algumas frações de compostos são dissolvidos e evaporam. Os mais leves acabam por se perder, né? Ou se misturar à água e serem absorvidos pelo ambiente. Porém, a grande quantidade dos compostos mais pesados formam aquela massa que é o que a gente está vendo na mídia. Aquele petróleo grosso, aquele piche grosso, que não se mistura e que vem sendo transportado através das correntes, né, ao longo de toda a costa do Nordeste do Brasil. Esse óleo, ele causa inúmeros danos, tanto aos animais que vivem na coluna d'água, né, os microcrustáceos, o zooplâncton, e o fitoplâncton, né, que é a parte vegetal, né, os produtores primários. E quando chega na praia, os danos podem ser inimagináveis. A gente imagina que a região da areia da praia seja só areia, só sedimento. Mas, na verdade, tem toda uma comunidade que existe ali naquele ambiente que pode e está sendo afetada por essa deposição de óleo que acaba sufocando e até levando à morte de muitos animais, como a gente tem visto na mídia, né? Várias tartarugas, várias aves estão sendo impactadas com esse óleo. E, além disso, tem os animais menos famosos, né? Os menos queridos da população, que também estão sofrendo com isso. Infelizmente, né? Infelizmente. Juliana, a gente comentou ainda há pouco que a reparação dos danos pode levar décadas. Você pode explicar pra gente por que demora tanto tempo para conseguir reparar esses danos ambientais? Esses hidrocarbonetos, né, que são 98% do que compõe aquele óleo, são de grande persistência no ambiente. Vocês já colocaram água com óleo, não se mistura, né? Sim. Esse óleo tem essa característica hidrofóbica, que a gente chama, que é o que não tem afinidade com a água. Então, quando chega no sedimento, nas partículas de areia em suspensão na água ou na praia, eles grudam, eles se fixam. Então, todo aquele sedimento acaba por unir todos os contaminantes daquele petróleo e ali fica por muito mais tempo, porque a degradação no ambiente marinho, no meio aquático, é muito mais rápida, porque a água está ali envolvendo, a água é o solvente universal, né? Então ele ajuda a degradar grande parte dos compostos, mas no sedimento não tem tanta água assim, né, em volta, principalmente na parte que não é tão atingida pela subida e a descida das marés. Então, aquele sedimento vai ficar ali contaminado por muito e muito tempo. Não temos ainda dimensão, ainda estão sendo feitos estudos no momento para ver exatamente questão de quantas décadas isso ainda vai afetar o ambiente, o sedimento e o ambiente da região da praia.
Mas deve levar pelo menos quantas décadas? No mínimo uma. No mínimo uma década. Que já é muito, bastante muito, tempo. Muito. É, Juliana, a gente está conversando aqui sobre essas manchas de óleo. A gente está, cada dia que passa, recebendo mais notícias de que chegou em uma praia, chegou em outra, chegou num litoral. E a gente quer saber quais medidas o nosso ouvinte deve tomar caso ele se encontre com uma dessas manchas, caso ele encontre com esses vestígios de petróleo, não sendo em um trabalho voluntário, assim, encontre meio que por acaso. A passeio, né? É, isso. Primeiro de tudo é não tocar. Eu sei que a gente tem o instinto, né, de retirar aquilo que está fazendo mal ao ambiente na hora. Só que a gente não pode se expor a um risco que ainda é desconhecido totalmente. A gente tem algumas suspeitas do que esse óleo pode causar, só que um banhista, um visitante de uma praia não deve tocar naquele óleo. Deve informar as autoridades que há um acúmulo de óleo naquela praia que já chegou naquele local e esperar, ou contar com os voluntários, que nós temos vários grupos, né, que já estão fazendo a remoção, inclusive só destacando o pessoal do Salve Maracaípe, que está fazendo um belíssimo trabalho de divulgação e de conscientização da população que está envolvida nesse trabalho. Parabéns, pessoal. Para poder fazer essa remoção da forma adequada. Então, um banhista que não está com os equipamentos de proteção individual, que a gente chama, que são os EPIs, né, adequados, luva, máscara, bota, sacos adequados para o transporte, não devem se envolver muito com essas manchas, não, para não ocorrer danos para a própria saúde. E só uma coisa, quais as autoridades o banhista deve procurar? Se eu não me engano agora, o exército, né, que está envolvido nessa parte de controlar a forma que está sendo removido, né? Então, nós temos várias pessoas, vários representantes do exército em todas as praias que foram grandemente afetadas, para evitar que a população se exponha desnecessariamente. Porque para conscientizar mesmo, né, que o pessoal não deve tocar sem os equipamentos. Então, temos o pessoal do Salve Maracaípe, que tá, só é dar uma procuradinha na internet, eu não tenho o número agora deles de cabeça, mas para quem acompanha redes sociais, temos o Instagram, e lá eles dão todas as informações exatamente de que autoridades informar, mas principalmente o pessoal do Batalhão Ambiental da polícia. Certo. Sim, você disse que quem encontrar não deve tocar por estar sem os materiais adequados, que são os equipamentos de proteção individual. Isso. Mas quem acabar tocando, o que vai acontecer com ela? Quem se expor, né, acidentalmente a esse óleo cru, deve primariamente lavar com óleo de cozinha, porque o óleo de cozinha remove essa camada inicial. E como ele é um material que é fortemente carregado com compostos muito, muito hidrofóbicos, ele se prende a qualquer substrato. Então, a pele é um substrato. Então, ele vai remover a camada de proteção da pele, vai grudar ali e pode, por difusão, né, por transporte direto da pele, das células, fazer com que haja uma contaminação das células da pele, passando para a corrente sanguínea e aí comprometendo todo o sistema geral de saúde da pessoa. Então, a recomendação principal é imediatamente tentar a remoção com óleo de cozinha e, após essa remoção, lavar bem a área. E se acontecer algum tipo de mancha, alergia, ou tem algumas pessoas que estão apresentando diarreia após o contato com esse óleo, alguns dos voluntários, inclusive, estão com o sistema imunológico bastante já comprometido devido ao contato indevido, indireto, totalmente sem proteção com esse material. Então, vocês que entrarem em contato acidentalmente, removam com óleo e, se acontecer alguma coisa, procurem os postos de saúde, né, as assistências médicas o mais rápido possível, porque todo esse material ainda não é completamente conhecido. A gente não sabe exatamente o que pode causar, mas eles têm potencial cancerígeno e mutagênico. Então, e teratogênico em pessoas grávidas. Bem perigoso, então, evitar total. Isso. Juliana, nos últimos dias, o Museu de Oceanografia da UFPE tem promovido uma campanha de combate ao óleo nas praias, certo? Como você falou aqui. Sim. Dos grupos. Uhum. Você pode explicar pra gente como vem sendo a atuação de vocês? Pronto. Lá no museu, a gente tá essa semana arrecadando os materiais, né, para poder, os EPIs e águas, alimentos, pra gente levar para esses
para esses voluntários. É, todos os dias, às 9h30 da manhã, sai um ônibus do nosso departamento com os voluntários, com os, esses equipamentos já. Então, a gente está aceitando luvas, máscaras, óculos de proteção, sacos plásticos, pás, é, todo tipo de material que possa auxiliar nessa remoção. E como podem entrar em contato com vocês? É, nosso departamento tem o número 2126-8225 ou ir lá diretamente no Museu de Oceanografia. Nós estamos abertos essa semana de 8 às 18 e durante a próxima semana em diante de 8 às 17. Tá certo. Você está ouvindo o Amplitude 38, que conversa hoje com Juliana Lemos Santana, professora do Departamento de Oceanografia pela UFPE. Agora vamos fazer uma breve pausa em nossa conversa. São 10 horas e 43 minutos. Rádio Paulo Freire, a rádio que fazemos juntos e juntas. ZYI 775, Rádio Universitária Paulo Freire AM, 820 kHz, uma emissora da Universidade Federal de Pernambuco. Um programa que dá vez e voz às mulheres no esporte. Atletas, torcedoras, técnicas, todas que vivem o universo esportivo. Virada no Jogo. Uma parceria entre a UFPE e o Centro Universitário UniFBV Widen. Toda segunda, às 10h30 da manhã, aqui na Rádio Paulo Freire, AM 820 kHz. A gente está contando agora com a presença do professor Marcos Costa Lima, do Departamento de Ciência Política e diretor do Instituto de Estudos da Ásia. Bom dia, professor Marcos. Bom dia, Paula. É uma grata satisfação, é um dia para ser celebrado e lembrado por todos que fazem a universidade e para a cidade do Recife, para o Estado. Essa rádio que será e já é uma conquista, né? E um espaço de resistência do pensamento democrático. Vocês estão de parabéns por isso. Eu sei que é uma luta muito grande que vocês do Departamento de Comunicação estão levando à frente desde do programa Fora da Curva. Então, é, meus parabéns e que ela tenha longa vida. E nós agradecemos o seu apoio, seu incentivo, sua colaboração constante aqui ao nosso grupo. Rádio Paulo Freire, a rádio que fazemos juntos. Estamos de volta com a Amplitude 88, programa Delas na Ciência, aqui na Rádio Paulo Freire. Hoje a gente conversa com Juliana de Lemos Santana, doutoranda em Oceanografia pela UFPE. No primeiro bloco, falamos sobre os danos ambientais que vazamentos de óleo nas praias do Nordeste podem causar e na forma que podemos ajudar nas coletas de óleo. Caso tenha perdido o começo deste programa ou algum anterior, você pode assistir mais tarde no YouTube. Basta procurar por Rádio Universitária Paulo Freire. É, Juliana, ontem o vice-reitor da UFPE, Moacir Araújo, declarou que, abre aspas, vem mais petróleo, vem mais óleo por aí. A estimativa é que cerca de 30% a 40% de tudo que estamos vendo ainda está no oceano. Fecha aspas. Como isso pode piorar ainda mais o impacto que o ambiente marinho está enfrentando, Juliana? É, de acordo com o que já vem sendo feito, né, essa remoção, inclusive já tem praias que já houve a reincidência desse óleo, como lá em Japaratinga, em Maragogi, já depois que os voluntários removeram o óleo, ele já voltou para lá. Chegou mais óleo. Mais depois óleo. Foi removido. Isso. Então, a comunidade mesmo animal, né, a população dos indivíduos que habitam nesse local, os que restaram já estavam tentando se reestruturar, tentando se restabelecer. Então, a nova chegada de mais óleo vai causar ainda mais impacto, porque todo aquele ecossistema que estava frágil, sensibilizado, vai se tornar cada vez mais sensibilizado. Então, realmente, o professor Moacir, né, que é lá do nosso departamento, ele é o atual vice-reitor, né, ele é professor da parte física, então ele conhece a questão das correntes e sabe realmente que o que está chegando é só uma pequena parte, uma parte do que ainda a gente vai ver pela frente. Então, realmente, é um trabalho de formiguinha, mas que a gente não pode deixar de fazer. Então, no primeiro bloco, você falou que uma das formas de quem entrar em contato com óleo é se limpar com óleo de cozinha. E esse óleo de cozinha, enquanto detergente, que pode ser usado para limpeza de pele, pode causar dano aos animais marinhos? Essa foi uma pergunta enviada por Helena, moradora aqui do Engenho do Meio. É, a questão do óleo de cozinha, ele tem compostos que, além
tem compostos que são sintéticos, né, que a produção do óleo produz, mas o dano que está ocorrendo com esse óleo cru é bem maior do que o óleo de cozinha pode causar. Inclusive, quando a gente está fazendo a remoção com o óleo de cozinha do petróleo, alguma parte já é absorvida pela nossa pele e essa parte não é danosa. Então, o que é descartado de volta para o ambiente é bem pouco. E a gente recomenda que faça essa remoção em suas casas, porque aí do esgoto vai passar, porque a grande parte não é tratado, mas a parte que é tratado vai ser removido e não vai voltar para o meio ambiente. E os animais marinhos que estão sendo afetados por esse desastre, tem como recuperar? Dá até vontade de chorar só de falar disso, porque a gente vê essas aves, essas tartarugas oleadas, né, que a gente chama, completamente coberta com óleo, e esse óleo acaba fazendo a obstrução das vias aéreas. Então, o animal morre sufocado primeiro, ou se ele não morrer sufocado, ele pode morrer com a contaminação através da difusão dos contaminantes pela pele. Então, se ele não morrer agora, ele pode morrer mais na frente com a formação de tumores, com a formação de outros tipos de coisas que vão comprometer a saúde do animal. E também, além disso, tem o que a gente não está vendo, que é o que está ficando no ambiente. Então, esse material que não sufoca, que não mata por difusão, vai acabar sendo ingerido por animais menores, que vão ser ingeridos por animais maiores. E esse material, então, vai acabar gerando um problema de saúde pública. Porque depois as pessoas vão consumir peixes, crustáceos, e aí vai chegar no próprio ser humano, que não entrou em contato diretamente com o óleo, mas entrou em contato comendo algum desses animais marinhos. Isso. Esses hidrocarbonetos de petróleo, eles não necessariamente acumulam-se nas partes moles, mas eles são metabolizados pelo organismo animal, né? E acabam se acumulando em alguns determinados órgãos. Por exemplo, com caranguejos ocorre o acúmulo de metabólitos na urina. Então, se um animal maior comer esse caranguejo que já está contaminado com isso, ou vários caranguejos, a chance desse animal maior acabar sendo comprometido também é real. Então, é muito complicado a gente medir se todos os animais podem ou não se recuperar dessa devastação aí que está sendo feita com esse óleo. Mas a maior parte, infelizmente, vai sofrer. A gente trabalha lá no laboratório com crustáceos. Crustáceos recifais fazem parte do meu projeto do doutorado. E a gente vê os animais ficam escondidos em fendas. Houve a remoção de óleo de superfícies recifais. Vocês acompanham, né? Já está nas pedras, o pessoal vai lá tirando. E parece uma verdadeira depilação. Sai arrancando tudo. Algas, prejudicando ainda mais o ecossistema. Isso, animais incrustantes. E o que não foi removido está tapando as fendas que vivem os nossos caranguejos que a gente estuda. Então, é uma coisa que ele não vai ter como sair daquela toca para procurar o alimento. Ele vai ficar ali preso dentro daquele óleo. Imagina o desespero. Então, tipo, a gente realmente não consegue, no momento, medir quão grande está. Inclusive, os recifes do CUP, né, estão totalmente com óleo por baixo, assim. Então, realmente, já está uma coisa que não tem mais controle. Olha, eu quero agradecer aos ouvintes da live do Facebook. Temos comentários de Amanda Ferreira Lima e Adriana Santana que enviaram perguntas para a gente. A primeira pergunta é de Adriana Santana. Vou fazer a seguinte pergunta. Voluntários podem ajudar sem conhecimento prévio ou para evitar acidentes / consequências? O mais indicado é que os voluntários sejam acompanhados por especialistas? Isso. Por isso que a gente volta a ressaltar a importância de descobrir quais são os grupos que estão se mobilizando. Porque lá do departamento, o pessoal do Salve Maracaípe estão organizando verdadeiras equipes que, antes de chegar à praia, passam por um momento de treinamento do que deve e o que não deve ser feito. Então, não procurar sair por conta própria. Não pegar o seu carrinho e ir para uma praia que está tendo isoladamente, porque o risco disso pode ser muito grande. Procure esses grupos, essas mobilizações estudantis e dos órgãos das ONGs e dos órgãos governamentais, né, do Batalhão de Polícia Ambiental, do pessoal dos institutos que estão se envolvendo, do Instituto Meio Ambiente, para poder ter a informação adequada. Evitar o máximo de contato possível com esse óleo, porque a gente tem certeza que ele é provavelmente muito
os compostos são muito cancerígenos. Nocivos, então, a gente não pode arriscar, não. De verdade. E Amanda Ferreira Lima fez a seguinte pergunta. Esse óleo pode ser reutilizado? Ele já está sendo reutilizado. O que a gente já coletou, se eu não me engano, no Nordeste todo, já foram cerca de 600 toneladas de óleo. E estão levando para órgãos que fazem o reaproveitamento disso para a formação de cimento. Então, eles usam como combustível para a formação do cimento, e as cinzas que sobram são misturadas. Agora, isso passando por um preparo, pela mistura com outras coisas, para poder já haver a destinação correta desse material. Então, realmente, por isso que é importante a gente se unir a esses grupos maiores, porque eles vão descartar de forma adequada. Porque não adianta também a gente coletar e botar em outro canto, e daquele outro canto vai para onde? A gente precisa realmente dar a destinação correta desse material, porque, inclusive, em alguns lugares estava acontecendo o seguinte: era colocado dentro de sacos plásticos e colocado na areia. Meio-dia, o sol torrando em cima dos sacos, e aí acabou que houve a volta desse material para o mar, para o oceano. Então, não tem como a gente fazer o trabalho incompleto. Tem que ser feito de acordo com o que a gente já sabe que deve ser feito, que é se proteger. Isso. E dar o descarte adequado a esse material. Juliana, nós sabemos que a primeira aparição do petróleo cru nas praias nordestinas foi há aproximadamente 50 dias. Uhum. E, mesmo assim, o governo federal não executou o PNC, o Plano Nacional de Contingência para Incidentes de Poluição por Óleo em Água. De que maneira essa demora da União em tomar providências pode afetar a recuperação do ecossistema marinho? A demora é justamente naquilo que eu estava falando para vocês, que quanto mais demora para a gente resolver o problema fora da costa, mais quantidade vai chegando nas praias. E quando chega nas praias, o impacto é bem maior do que ele lá flutuando no oceano. Então, a gente precisa realmente estudar as correntes, a gente precisa saber de onde vem, para onde vai. Então, realmente, é uma coisa que deve ser feita em parceria do governo com as universidades que estão fazendo esses projetos de estudo, de pesquisa, para saber como é que a gente pode resolver. Muito importante. A gente já está terminando aqui, e para finalizar a última pergunta, como as universidades públicas colaboram para reverter essa situação? Bom, a gente lá do departamento faz um trabalho, temos laboratórios que se envolvem justamente com essa contaminação, né, por compostos orgânicos, que estão sem dormir, engajados de noite, tentando descobrir como é que a gente vai fazer para resolver, quais são os tipos de remediação que a gente pode fazer tem formas de dissolver, tem formas de remover, como é que a gente pode fazer. E isso tudo já está sendo feito dentro da própria universidade. O nosso departamento é referência em estudos de oceanografia física. E então, a gente também já tem os professores, né, lá do departamento, que estão envolvidos com tudo isso, inclusive foram convidados pelos órgãos governamentais para fazer esse levantamento. Então, realmente, a importância da universidade, dentro desse contexto em que há uma demora para a gente resolver, e a população tentando fazer coisas sem ter o conhecimento, é um grande elo. É o elo do conhecimento, de ajudar a população para entender como proceder, e também de levar informação para as grandes esferas do governo para como resolver. No Facebook, a Adriana Santana agradeceu pelo esclarecimento que você fez respondendo a pergunta dela, e disse que o seu comprometimento e de todo o Departamento de Oceanografia da UFPE é mais uma prova de que a universidade pública terá um papel preponderadamente no combate às consequências desse crime ambiental sem precedentes. É isso, né? Porque a gente está numa época que as universidades públicas estão sendo atacadas, e aí acontece um desastre desse, a gente reafirma a importância da universidade pública, né? Muito importante. Juliana, você gostaria de fazer algumas considerações finais? Só gostaria de agradecer, né, aos voluntários que estão se cuidando e se protegendo e cuidando do nosso ambiente. Porque é uma coisa assustadora a quantidade de óleo que tem chegado, e realmente é louvável o posicionamento das pessoas, né? Todo mundo está querendo ajudar, e quem não puder ir, realmente leve as doações, porque a gente está direcionando esse material, esses equipamentos, água também, porque o pessoal trabalha de 9 horas da manhã até 5 horas da tarde no sol. Então, realmente é muito importante a hidratação do pessoal. Então, por favor, quem puder doar, quem puder ajudar, procure lá o museu. A gente está de portas abertas recebendo as doações, e lembrando que os ônibus estão saindo do departamento da gente às 9:30 da manhã, com os principais
principalmente com os estudantes da universidade. Todos os dias, às 9h30? Todos os dias, às 9h30. Massa. Então, obrigado, Juliana. A gente quer agradecer a quem nos acompanhou pela rádio e pelo Facebook. O Amplitude 88, o programa delas na ciência, está chegando ao fim. A gente agradece a todo mundo, agradece a Juliana, a doutora União Sagrafia pela UFPE. Muito obrigada. Obrigada a vocês pelo convite. Não se esqueça de acompanhar pelas redes sociais. Estamos no Instagram, no Twitter, no YouTube, também no Facebook e também no YouTube. Basta procurar por Rádio Universitária Paulo Freire. Este programa foi produzido pelos alunos de jornalismo da UFPE, Clarice Rabelo, Humberto Casimiro, Marcela Dourado e William Araújo. O programa de hoje teve a minha apresentação, Clarice Rabelo. E a minha, William Araújo. Nos trabalhos técnicos, Humberto Casimiro, e nas redes sociais, Marcela Dourado. Supervisão da professora do Departamento de Comunicação Social da UFPE, Adriana Santana. E da coordenadora operacional da Rádio Paulo Freire, Catarina Polônio. A música tema do programa é a faixa Creative Minds, do Ben Sound. O Amplitude 88 volta na próxima quinta-feira, às 10h30 da manhã, aqui na Rádio Paulo Freire, a rádio que fazemos juntos e juntas. Fiquem agora com o programa Fora da Curva. Bom dia. Amplitude 88 é uma referência a duas noções de rádio. Amplitude pela transmissão da nossa rádio sem amplitude modulada e 88 porque é o número do elemento rádio na tabela periódica, descoberto por Marie Curie.